Cara, eu zoei uma vez a granada do build. Feito assim, eu não acertei mais nenhuma! Eu só lembro onde tá uma. A outra eu não lembro. Ela tá logo aí na frente. Meu Deus. You're making good progress. Ai. Guardian down. Eu tô decando. Ai. Ah, fodeu. Eu não falei de mim. Legal que o triunfo não contou, mas tudo bem. Hã? Não. Morreu sim. Yeah. Mas qual triunfo tu quer fazer? Não, da semana 9, meridianeiro lendário. Não contou. Mas sim. Tudo bem, depois eu faço. Mas aquilo ali é o alinhamento astral, não é o bagulho... É. Meu Deus, cara. Tá lá. Jogou o fino da bola agora. Então, por isso mesmo. Ah, é, pau. Mas vocês estão onde? Entendi como funciona esse bot, mas eu vou marcar. Eu vou terminar esse aqui e já vou marcar. Ah, é muito fácil. Não, até o Mansu. Mano, se o Mansu entender o bot, vocês conseguem entender, rapaziada. Não, valorizando o Mansu. Vocês estão falando que se o Mansu conseguir entender algo na tecnologia, vocês também conseguem. Eu sou um vovô, pelo jeito, né? O que que vem, né? Sabe, eu também. Bora. Caralho, matei foi pau. É o matador. Cai, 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 cai. A bunda do pai. Cai, cai. O Kevin tá rindo já, velho. Quer o resto do biscoito, Gabriel? Que merda essa que eu ouvi, meu Deus. Ela bateu o alvo de alto valor. Quero ver se alguém vai lá pegar os mortos dele. Fudeu, fudeu, fudeu. Tô com 15, tô com 15, tô com 15. Socorro! Help me! Tá atrás de mim? O que tá acontecendo? Hello. Tô morrendo. Everything okay? Stay close. I'll have those barriers down soon. Can't get over, can't get over you. Ah, ah. Que se você carrega, solta um buen. Zone sabe? Lost. Um buen. Ruína do demônio, não sei. A pistola ainda é muito boa, não. Nossa, como é que é um pegou no carro? Poron. Thank you. Ai. Ah, velho. Flash, mano! Caralho! Nossa, que mano, o VOD dessa live eu não vou deletar, mano. Foi pouco! Pouco, mano! Eu sou caralho. Não, tá bem, não, é. Que? Caralho, que porra é essa, mano? Será? Escudo. Cara, eu tomei um soco e não morreu. É escudo, de vez em quando tanca, não se sabe. Não, o seu escudo era meu, pô. É, eu sei. Ô, quem precisa falar comigo? Digita mensagem, eu não tô entendendo nada. Ah, pra porra. Trocar o boneco. Consegui! Pegou a Vex? Aham. Nem fudendo. Aê. A mitocôndria Vex? Sim. Peguei, hein? Nem fudendo. Peguei. Nem fudendo. Por quê? É muito difícil pegar? Né, não. Equipa. Não! Eu pego a Meg. Ah, cara. Eu falei pra vocês que o Mansu ia pegar antes da minha pessoa, mas eu achei que ia ser tão rápido. Ô, Gabriel. Desculpa, guys. Ô, Gabriel, o seu não para no meio. Espera. Você falou que ia dar o cu. É, é o cu com a corote, foda-se. Caralho, quero ver teu cu bebendo corote. Pronto. Meu Deus.
Meu Deus. Igual um Jackass. Igual um Jackass. Pronto. Vocês estão muito negativos. Atheon, por favor, amigão. Atheon, ei, amigão. Amigão. Kit armor. É meio, né? Meio direita. É já, bom que eu já meio da direita, viu? Gostou? Rapidinho, viu? É. Eu também vi o hype acontecer. Eu quase... Guilty! Guilty! Meu Deus! Guilty! Ô, oh, vocês confiam em mim pra fazer a próxima leitura, só pra ver se eu tô sabendo bem? Meu Deus do céu. Jesus, pode ser amado. Por isso, vai. Abençoe os olhos dele. Estou triste. Não estou bem. Você quer que eu pegue o seu monstro pra você? Não. Tá bom. Sabe o que que salvaria agora? Ok. Um subzinho na live do Sina, isso mesmo, rapaziada. Clique no botão inscrever-se ali e ajude seu amigo Sina. Ele está muito triste. Porra, mano. Esse moleque, cadê esse moleque, mano? A porrada nele, mané. Bora, Sina. Porra. Bora, tirando. Tá parado aí, caralho. Dá os caralhos no cu do bicho aí, porra. Ah, porra. Não mata o bicho. Ah, cacete. E as pegadas não pra mim, feito lado. Ó, peguei, hein, peguei, hein. Pega aqui também, pô. Não, eu vou pegar nada, mané, tá louco. Ah, qual foi? Tá gelado. Fênix indo pro laranja. Nossa senhora. Peguei o imperador. Imagina se ele pega Olhos da Manhã direto. Eu já desisti dessa arma. O que você ganhou? Chega perto dele aí, ó. Que você ganhou, moço? Nada. Não, vem pro baú aqui, ó. Bota o aqui, baú ó. Tá aqui, filho. Eu já desisti de dropar essa arma já, então... Olhos da Manhã, ganhei. Nem fodendo. Nem fodendo. Ganhei. Nem fodendo. Ah, não. Pelo amor de Deus. Pera aí. Equipa. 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 Na moral. Eu não acredito, velho. Não é possível. Que o pariu. Ah. Eu não tô acreditando, velho. Que porra é essa, cara? Confirmado. Mano, ele ganhou as duas armas, velho. Tá tudo certo. É realmente confirmado. Quem dá o cu tem sorte. Meu Deus, cara. Yeah, I cut the vanguard link. Too many voices for me to focus. The fallen are wrecking the ship. Scavenging my ship from parts. Detalhe. Guardian down. Cara, o pior é que, assim, em minha defesa, eu não estou fazendo nada de errado. Eu só não entendo, tipo, por que o bicho tá dando tanto dano. Não, mas eu já estou me justificando pra não ser a nova Dani. Gente. Por que dano? O que significa ser dano? Danificada que eu dei soco. Gente, você é aqui, então, boa noite. Obrigado pelo dia. Até semana que vem. Ô, Mansu. Oi. Mas sério que você não pensou nessa possibilidade de falar isso pra você? Não, porque eu confiei, né, nos amigos, mas... Eu pensei nisso. Ele nunca falou que é seu amigo. Eu fiz uma pergunta honesta, tipo... Vamos ver que o Gil está com um aspirador de pó? O seu pardal. Guardian down. Guardian down. Heteromagnético? Cara, eu não morri nem... Eu morri no meu lugar. Eu não morri nem pra nave. Guardian down. Morri. Meu Deus, eu me joguei do penhasco. Pera aí que eu... Cara, cadê o Kevin? Pera aí. Eu vi. Pera aí. Como que eu vim parar aqui? Olha onde a porra do fantasma do Kevin tá, cara. Onde? Fudeu. Nossa senhora. Agora eu já falo. Mano, agora quem morreu fui eu.
Foda-se. Nós dois, puxa pra lá. Guardian down.